These tastes never far away. No stay back, carnavalista, ¿no? De en Kiko está pasando carnavalesco online. Vos a mesera mira nos cabo un par de días, entonces nos que llama vos dan danki. Danki para el bon remarque, ¿no? El bon consejo, ¿no? Entonces, si a vos que bien, síganos, just danos un call, mándanos un message en los inbox. Sé aquí que está pasando, Orlando, a mi bobesa. No stay para nos sirve vos a. Si vos tiene un producto también como que trece, no está libre para ayudar con ese también. Nos queda Madangui na Acoya, Tours aquí. Vos a mesa tiene de Henry y de señor José Abreu. Kiko Tour Acoya te ofrece y para promedio de febrero, Tour Special. Es para de más grande na Cochau. Nos invitado también te quiere después de Carvalho. En conocer vacancia, en conocer Pascu, en conocer nuevo, me te quiere después de Carnaval. Nos estamos aquí con Henry, pero también un special. Junto con Junior, Aniceta Vicinha aqui. Para não voluntar que deram pool privado. Nós queremos danki na nos sponsor, nos cerveja Carib, nos Pepsi e nos água Aquafina. Com tei, para donar nos é bom serviço, anto 2 anos acaba querendo den e programa aqui. Nós queremos bom vini na onde roubem, na nós tem roupa roubem promovedor, para essa que está onde roubem na comitê seguro. Pinhata, fiesta, make-up, anto sim para mês de nos carnaval juvenil. Danki. Com a aceitar nossa invitação, Ligen. Danke, Sally, danke pela invitação. Sim. Ligen, 7 anos. 7 anos passa assim, vou me expor aqui, né? Não. Como vai? Bom, vai bom. Mas nem Sally também, 7 anos estava trabalhando. Ayer a nossa comissa. Anto, 7 anos de roupa e trabalho. Anto, mas nem te visto a minha amiga, não, que teve dame. Tem 7 anos de sacrifício, se você sacrificar roupicos, pero para um bom meta. Entonces, para engrandecer el carnaval, antes de hacer sueños de mucha realidad, hacer mucho contento. Seguro que sí. Antes de nos comenzar a cultivar, es obvio que aquí para el carnaval grande, ¿no? Seguro que sí. Porque si es más grande, entonces no te imaginas, si es más que morir, no te quedas vivo. Me te quiero, bom mestre, de 7 años, que bom mestre, tiene joven, mucho más capaz de momento ahora que te dentina. Te dentina para ir, sí. A ver, sí. A que pare ahí, te den más grande. Exactamente. Pero mire, Ligen, me tiene 7 años, está haciendo programa de carnaval, y me tiene 7 años, te visa como santa loco. Com roupa e permite, com despensa, mas está louco. Mas eu me entendi que assim tanto custa evolucionar, mas o que tu vai bastante é amor para apresentar coisas tão bonitas, ideias tão bonitas para nós, público que está para cá de caminho. Exatamente. Ok. O grupo cresce? Sim. O grupo cresce um dia que eu trouxe. Para a sombra, o que passa é muito grande, mas não é essa visa. Que está over para baixo, tem a parede. En teoría, el gap que quieren ir, porque una mucha gente tiene una oportunidad de por fin 30 grupos, ¿no? Entonces, el grupo crece seguro con 25 muchas extra. Extra. No es para tu mamá, pero a lo mejor me dice, no, pues esa que es el candidato que me dice, vos podrás. Cuní. Sí. Nadie que llamaba loco también, somos en 2 bandas. Sí, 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 sí. Ahora tiene 2 bandas DJ. Dos bandas. ¿Y hay aquí también es un caso? Sí, no estaba con 2 bandas, trove. Está una locura como ella. Entonces, digo, una locura no para vos, ni que voy a competir con un grupo. Pero una locura para vos, hacer algo aparte. Para vos, grupo está aparte, pero todo para vos, track y atención del público para un bing, bing, bing. Ah, está apertado en 2 bandas, ¿sabes? Para poder hacer algo otro para el carnaval, no queda. Es un cosa, es innovación. Exactamente, es un cosa nuevo. Sí. Entonces, me te avisa también, ¿cómo como te sponsor que te ayudaba? Que te quiere de por hacer el locura. Seguro que sí. Entonces, si no se dice de hacerle. Pero me te quiere, ahora vos tienes candidato de joven y mucho también. Lo vos tienes un mestre de repeater, todo eso. Exactamente. Entonces, tienes precios de repeater. Es cosa que banda. Es cosa que banda. Exacto. Ligen, ¿cómo va a pasar? Ahí pasamos hasta un poco tronco, un poco mata, con tu neta seca. Es tronco, bailadona. ¿Cómo va? Es tronco, bom. Opi duchi, para sombra, sempre me avisa, trabalho duro, tá paga, é tronco, então tá trabalho opi duro, sí, para tá durar-me 1 hora para me dormir, 1 panha. 1 hora para me dormir, 1 panha? 1 panha só, sim. Ok. Então,
é maneira que nossa coisa é panha, da maneira como um tem pack, pero de forma maneira de um e não tem pia, é da maneira vou pensar um chimis. Um chimis. Pero então tem pack. Ok. Então botar em sec assim, então turcos rondo de je, aguardo dor na para nós. Ok. Turcos, então okay. Esse tava tá tava tá tomar hopi tempo. Hopi tempo. Então dentro de dezembro, com turma outro trabalho com metade assim, me tá tendia com metade acaba assim a cansar, me tá dor na mas que tá três panha só, para botar para pensar tor não. Mas adelantar, mas se algo, se você todo dia perde, não? Exatamente. Ok, ok. Pero le vai bom, tori, e trabalho duro a pagar com nossa gana, grupo de anha, nossa gana minha track piece, grupo mais impactante. Nossa gana um prêmio mais muito agora foi cabeça. Pero nossa gana mais 4 prêmios, é okay. Dia aí, sim. Great, merecidamente. Sim. Pero você mira também na cara de é jovem, é muito, né? Com contento não está dentro da paia. Sim, um muito neto vestido, está contento e está seguro esse mês. Sim, essa é a verdade. Então, essa é a nossa concluir. Den carnaval, andar bom mirele, den qualquer outra atividade também, muito que sente bom den seu vel, e tá seguro isso. Sim, sim, tá seguro. Você conta para não sente grande também. Exatamente. Você sente bom net, de boa panha, boa cabeça, boa make-up, você sente bom. Sim, anda. Tudo é para ver aqui com alguém, mas você sente bom. Exatamente. Mas tem um segredo para você aí, cara. Você não está divulgando nem mama, nem gente. Então você tem que ser segredo. Eu casualmente me conheci várias pessoas do meu time, está bom com alguém, um Yoli, um Cíntia, que não está pensando em nada. Não. E maior não te confiar, você tem aí largo, você diz que você não paga, você vai se sentir tranquilo, tal dia você está aí, deu uma festa ameno, é paia, não? Sim, não te confiar, então, eu quero dor de, é trabalho que nós vamos te explicar também, está dando uma confiança também, não? Passo, de improvimento está fácil, passo, você não tem um ou dois para reclamar, sim, sim, você não tem a tua camisa, sim. Eu te pago, mas eu não tenho isso, mas essa é a regra. Mas quando você tem uma regra na boca, cas, nós também temos uma regra. Então, nós somos obrigados a bini. Se bobini, podemos falar e regra. Sim, podemos falar. Sim, então, nós temos mais tanto para... é uma surpresa para a gente não toca a gana de vai marcha, então vai wak. O que é o grupo bici? Mas somente, então, sempre um forbido. Se bobisa, mas bici na pen, bom mensa eu e coisa só eu pita bici na pen não tá ballpoint não tá velpen e é coisa plana é coisa plana então spanning mas sim pero me pobi sabo a base de minha experiência 7 anos trabalhando canto e caminho somente 7 anos trabalhando canto e caminho seja como reportera ou fotógrafo bota que é dependente você saca para mim até 10 2 também ou até 10 yupi bangua você tem minha batalha em number então tem de lá não tem descrição mas ainda tem descrição tem minha nota eu dava exato então esse aí tá pondo é ansioso para que uá bangua sim bangua aqui que eu tô trazendo esse aí também nos mete tá para é para track e público especialmente para a marcha de muito não para mim apoiar muito exato e aí aqui que nos pode ver o arte de yupi pode não dizer mas sabe não dá força que nos pode ver o arte é fantasia nos tico baibani um bom, onde são tiki coisas assim para nós? É aí que também tem um outro trabalho. Posso sempre botar bisa toch, botar bem netes, pero como grupo de aí, botingo bem toch defender, porque está netes representado. É do outro trabalho, é do outro netes. Me te quero que ele grande, plus muito chiquito, também guste e sentindo, sentindo mais identificar com o tema que eu pude ter visto. Então me mais guste o mundo, que também importante. E traje aqui, então traindo ribajete tiki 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 tiki, então me termina com e me pôr visita também com e também vira de meus favoritos. Então cada paia, sim, cada paia de cada coisa. Sim, cada paia de tudo aí não, pode visitar me guste sei, me guste sei, me guste sei. Então, pero essa aqui tem um curso extra com me a fall in love com ele. Que me botasse tanto nós como nós carnavalistas, né? Um tique curioso demais. Sim, sim. Mas nós também gostei muito com você. Sim, então, bem caia, bem wak, bem apoiar muito, né? Então, apreciar e criação e trabalhando com nós, bem começar foi juni. Tá assim, então, até agora aqui, haciendo. Haciendo, sim. Sim, então, trabalhando na cara. Exatamente. Ok. Sim. Um detalhe também com nós, porque a gente é mais detalhista, a gente gosta do carnaval, a gente estima o carnaval, a gente para a gente ser como repórter, mas a gente tem detalhes. Então, a gente visa turbiana no nosso público, na nossa gente, não vou falar, a gente gosta de criticar, assim, sai o trabalho duro, com o nosso trabalho, é dolor que tem, é detalhes, não. Mas eu sei que você, a parte mais grupo que você, mas eu sei que você, até líder, não, assim, não está sendo uma maneira, um carnaval, não é um carnaval grande. Sim, porque nós também,
muito importante? Sim, por sombra, nós podemos abençoar com um t-shirt com jeans, mas para forma a totalidade, para nós sentir na mesa também, tem um ambiente de disfraz, onde está o leito, como está dando também um toque de disfraz. Mas coisas que a bailarina não está bailando, e o waiter não está partindo, onde está great para nós virar um. Uma totalidade. Sim, para você virar um grupo, onde está na nossa cela. Exatamente. Lugiane, a marcha de Mucha está começando 3 horas na Palo Blanco. Que hora abo tinha tranquilidade? Para sombra, me aí que traz em jump up, na final bota, tanto tem que não acaba bota, que hora abo tá um pass mental, mane, um pass. A mim, ora nós, me interessando como que é estudo tão de que largo, então me interessando estudo no subicaia, bota pendiente não para turcos que não vão para abandonar. Bar. Yes. Sí. Passo, nós promete aí, nós vamos de maneira um trauma com a saca e banda a fo. Da era, não? Sim, sí, sí. Na saca era a fo. Promete com o telecorsol. Não, promete com o telecorsol. Então, nós vamos passar o telecorsol full marchena e sim música. Ando tem banda de panaderia Isa nos aí. Santa Helena. Santa Helena nos aí um DJ. Ando é coisa, então promete aí. Promete aí. Então é coisa que está com um erro, algo que é um pouco doloroso. Sim, como larga. Ando é tudo aí de novo, botar aquela com os panos que... Ora vou chegar, telecorsol, vou passar telecorsol, vou botar. Mas fio, passo, sim. É grupo a cinta, então é coisa vai flow. Ok, então sim. Na final vou te avisar. Na a final storm. Vou te avisar, great. Sim. Então é o que está great também, é a satisfação que eu tenho, o qual eu não tenho do nabo, palavra comentário. De alento, great, bem bonita, que sei. Então vou te sentir mais relax, vou te sentir mais great também. Seguro que sim, seguro que sim. Lugiane, que mensagem você vai dar a um jovem? Quando tendendo mirava agora que disse, great, me também que começou com o grupo. Sí. Que você motivou? Porque o tempo está difícil, mas sí. Não está impossível. No. Que palavra você disse para motivar? Bom, eu comecei a dizer um par de jovens também, então, para estar com a base da UAC, para nunca não ter medo, então, duro. Mas agora você vai fazer algo, a mim sempre dentro do que eu me faço, eu copio amor, me desse com seriedade, ando de aí na rua por confiar, pero é palavra mesta a cielo com amor, ando sério, dedicação, sim, sí, com dedicar, passo é coisa que tem um coisa hobby sério, podem fazer com hobby amor, seguro. Ando ama cielo com hobby amor, me mesmo a começar dia me deu para ter 21 anos com o grupo Seru, para mim que tem carnaval. Ah, você tem Seru, para mim que tem carnaval, sim. É aí que me desse 5 anos com carnaval, desse, mas começar com 21 anos. Um coon vai lá com seu, para mim, eu me digo com minha mama, seguinte, eu também com um grupo seu. Que bem, você tem 5 anos com seu e aí aqui? Sim. Oh my God, coisa celebrar? Sim, tem 5 anos. Desde me querer com me por, então o outro homem também por, então me querer, sempre, então agora que vou lá, só me está dizendo assim, para sombra, aqui 3 anos, me está rondo com o Yupi, mas tem 3 anos aqui, me mira, grupo não que consiga sostener a marcha depois. Seguro que sim. E nós temos potencial, nós temos hobby, não? Hobby, hobby arte, sim. Hobby fantasia, exatamente. Por assim ele. Pois é, me está dizendo que eu tenho duro, e para mim, eu nunca, sim, não trabalho 100%, porque nós também, para mim, ainda que nós trabalhamos, nós não há gana, nós somos para mim finalista, nós ainda é problema com a gente bar, banda, des, e tudo que nós não é... E por aviso, é por aviso, algo que eu disse, não trabalho mais tampouco. Exatamente. Yes. E para perseverar. Sim, então bota assim. Dois, não tenho duro, então assim ele... Assim com amor. Ok. Sim. Por mim que não chega na final, onde você saca para fantasia, não? Me também, não me deu uma maneira... Dema vai é para mim aí com MacYupi, me tenta ajudar a Loa Kids para mim, então MacYupi estava tá um pai para me dar a Loa Kids, pero a Loa Kids aí não vai mais, antes do seguinte aí me diz me tá vai com a Loa, me ajuda a Loa 2, aí tu 2 aí naquela grupo aí, anterior o último aí que vai com antes aí com a piscina para plu, né? Sim, dancing on the rain, por como aí agora que é mais chupi mais para em marcha, sim, desde a club net. Antes de seguir, eu vou com o MacYupi. De como eu vou com o MacYupi, eu vou ter um curso com muita gusta. Ok. Então, nós vamos ver, nós vamos ver um curso com uma grande gusta, mas muita gente está louca com ele. Ok. Antes de dois, aí nós vamos ver na pompom. Como eu não ganho o MacYupi, antes de eu me dizer, eu tenho que vir com um curso louco, para me blind e urado, não? Antes de eu vir com. Baila com o pompom, de com pompom, tá algo que você tinha, prometo que você não vai trabalhar na escola. Sim, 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 seguro que sim, que cartão aí. Antes eu me disse, ok, pompom não se vai ganhar baila, não, sim, eu pita baila tudo na pompom, mas pompom não tem que mover para captar a atenção. Antes eu me baila a fonte, eu me um par de balém, balém, tem que ter uma empanha, então, ora uma coisa balém, minha mãe vira balém, tá mover. Antes eu me disse, ok, não é bom, é só que me põe na headpiece, para não querer mover.
Então, depois de assim, nós sabemos que na... Depois, nós ganhamos com o pompom. Depois, nós sabemos que na... Bisti, bo brel... Brel, brel. Bisti, bo boa. Ne brel, não. Então, a trove, mas vou lhe dizer... Me dei bisti urado na brel, para não há que os bons a trove. Para a brel, para não há que os bons a trove. Vou ter que brel. Brel, mas é grande. Mas é dois pia, não. Então, vou ter que furar todos os bons a trove. Então, vou ter que também nós ganhamos. Depois seguinte, vi com brel, para soma, me tá me tá dor com me tá roupa à noite, ando me mostrar como se bisti brel. Sim. Sim. Mm-hmm. Ando uma capta e atenção, ando net e tempo, tá tem rei benang a como se bini preto, roupa na moda. Uh-huh. Ando me tá sentar um caminda. Ou me vai a fonte, um menino aí chega, me tá sentar de um outro sinal que tava a fonte. Ando um menino aí chega que fome na, que mas o brel me está sendo que vup de mi cara. Uh-huh. Ando é coisa impactar a mim. Me dei, ei, me trabalhei na Brel. Brel. Depois, Brel, nós sabíamos que na... botona vai gol. Assim, botona. Como estava um painho roupa bonita, mesmo, incrível, mas ainda não sei se era de dois finalistas. Uh-huh. Depois, nós sabíamos... Dois finalistas, então depois, nós sabíamos... Cinco anos, que estava na Sesame Street. Cultura e pop china, uh-huh. De Sesame Street. Que ainda não aquele que nós... Atrana. Aqui na nang, sim. Que road piece na que sim, nos mm-hmm. Atrana na mang kose yena ku plastic mm-hmm. Pa eber na que da toch licht ku turisi nang e wo grani nang di e kermit nosa foam corta parte de dos fer na na mang ta do pitra bauta me pero nosa gana trove anto ay pasa etron kombailado sui sobre ta obi pret paso sempre ormi pasa ribe kaminda minuto kor ko me kamini di fatem pa foi. Não estou propaganda para Fatem. Só da Rato Verde, Richting Bissuivel, ora vou parar na luz e tráfico na Fatem e na Boma Rex, vou também na Fatem. Tem um palo grande. Sim. Sí. Uh-huh. Ah, palo... buscava? Sim, sí. Tem um palo blachi, ivy grande, mas é grande mesmo. Então sempre me disse a minha mama, me tem ganho bula dentro aí com dois de blachi grande, isso me gusta não. Então eu tenho essa história com ivy, está bem chiquito. Como que ele arranca num palo ou num raio, ele com energia. Sim, antes de crescer. Antes de crescer. Você pode virar roupa grande. Não estava a sair, sim. Anteriore massinha. Ante tu vedi come passa mi ta namoraje pale passa mi ta in uopi bonita. Ma dopo de nos carnavalista na ora che be osservare pale sì. Bastanto. Anteriore ora ma bini ne idea mi di mi mette un cos mi ta un scrive come ti tur mi disfras na come ta kiss denje. Anto despe mi ta bisa despe se sta mi strip mi che visti un cos otro. Anteriore ma cora ribe pale mi di mi che be bisi ne palo e. Però ok, mi devi bisi ne palo però botinho com fantasia não dei jeito. Até ele me disse, ok, me tá bem tra e aí vi na me tá lá coisas blachi diferente forma, diferente grandura, diferente color. Até ele me acoi e com slang de erco, furia, até porque da, você é okay, raiz de aí que da loura. Okay. Até ele me acoi três insecto, cota e bacator, cota e insecto de mais leaf. Não sei se é barbulete, com mientras tanto está abre sua ala, está anima emocional. Uh-huh. Anto e abeia. Que te estrói miel de ambiente, dulçura, okay. Um picado de ambiente. Okay. Então, assim, mais com ele, então, com diferente flor. Então, agora me acaba de forma traje, me avisa, pero me que um cos outro que te capta a atenção. Então, eu não me vim que ideia é ori de eu vou na niche que boca. Ah, eu vou na niche que boca. Assim, uma forma, eu tronco um bailador. Okay. Mientras tanto que muito anda baile, tronco um tamita baile ori. Ok. Ora, outra coisa que eu escrevo, eu te explicar o ovo de traje de 2018. Sim, exato. Ok, great. Lugiane, vou me ensinar, porque eu vou ver assim tanto eu vou dar nosso hobby, na ideia, pero me quedo na oportunidade de vir ser nosso carnavalista, na, vou desejo para 2018, vou ter um grupo, um time, para chegar aí, para estar se estraga, ou riba, caia, na. Bom di carnaval ubeni. Bom, na e ubenan ko tabi sa tawak nos. Ini pwede di korso tama e carnaval e fiesta kiri fiesta mas grande di nos kultura. Imita kiri ko ami a bibe upi ima disfrute malanta inile anto imita kiri ko tung fiesta ko nos no tingko laga bay perdi pero nos tingko kida mantene e fiesta aki di of outra maneira. Nós temos muito talento na Corsol, então é sempre uma oportunidade para nos demonstrar nosso talento. De maneira que o desenhador não afo, não tem carnaval, então não está desenhando para um traje de gala, slampa, casual, mas é sempre nossa oportunidade. Então, não é que o Corsol não é só o Tawake, mas está rondo o mundo. É sempre uma oportunidade para demonstrar o talento e mostrar o que nós, como o Corsol, temos para oferecer. Então, mirando quanto ende, quanto negócio, quanto lugar está viva e come,
e temporada aqui. Então, esse é grita também conosco para nos queda manter vivo. Então, cada jovem que está interessado, balanço um grupo que está sonho, nunca não duda, mas sempre quer de bom mês, está seguro de bom mês. Então, assim com amor, com dedicação, então, se você traz um time que você confia, de onde, então, um time para você sempre traz de união, para você quer sempre ter em união, tá conta, então, na final, ora você gana, um time ainda só gana, tá, e time a gana. Sim, sim. Então, para nós traz tá uma temporada que está união, entende? Então, essa é uma boa oportunidade para nós entrar juntos também, então, para nós engrandecer o Carnaval de CC, tá, é meta, então, com a AMI sempre a gente tá focus pe. Então, nós turpo traunto, então para nós fazer o carnaval aqui aún mais grande, então aún mais exitoso para 2018. Ok. Pijan, danke, palavra não. Al caso, muito querido que te llegue na turende, mas danke, nós estamos desejando hope éxito, nós estamos lá, o bairro, nós saco, entra boi para allá, te ture costango botigo, não quero me divulgar, ah, entra para lá para pega, pero nós temos danke para aceitar nossa invitação, de que está passando carnavalesco online, então. Nós também vamos cantar para nós desfrutar de surpresa como tempo 2018. Exatamente, na ordem. Ok, danke. Nós também dar um Pepsi Cola, então disse que nós estamos back. Bem, o que está passando? Carnavalesco online. Diz que está back. The taste never far away. Carre, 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 carre. Caribbean beer.